Não consegue marcar e aí vem o contra-ataque perigosíssimo do conjunto turco. Vai para o Afundanço. E que Afundanço! E atenção, continuam as provocações. Não marca. Vai sobrar tempo. Vai haver contra-ataque do lado contrário. 3 segundos. Abrirem espaço. E mais um Afundanço. É para Yılmaz. E com isso terminamos esta primeira...